Joguei a bola aqui. 10 carriolas de terra para ele pôr ali. E aquela carriola que nós achou no lixo ontem? Agora você vai machucar o pé nesse estoco aí. O João gosta de morder, cão. O irmão dele... Não, sem morder, é só brincar. Brincadeirinha. Só brincadeira, né? Só brincadeira. Brincadeira dele é morder. Ele morde. Não. Não vai brigar. Ainda mais, vem mesmo na brincadeira, enrosca o dente, você vai puxar, já é. Ele mesmo morde. É ele mesmo. Guardei sem querer. Não vai pra brigar. Quando mais jogar a bola aqui, quando era moleque jogar a bola aqui. Porra. Bola de peteca. É. Só leva. Não deixa os castores brigar, senão eles ficam brigando o ano inteiro depois. É mesmo. É mesmo. Olha, pronto. Na palavra de cachorro. É. Vai deitar. Tá com ciúme os dois. Tá com ciúme os dois. Tá com ciúme do sofá que você deitou. É, tá todo mundo querendo sentar no sofá. Na palavra do cachorro. É. O Pepe. O Pepe foi no baile e arrumou a rosa. A rosa. E chegou em casa, contou pro pai e mãe que tinha arrumado uma namorada. Aí o pai falou, meu filho, você não vai falar